Educação Município Dili limite transferência estudante e a capital Dili no município. Diretor Educação Município Dili Carlito da Silva, quinta-feira, e a Nietnar Fatinha Teten, Educação Município Dili, durante o ensino transferência estudante Sira e a escola Sira e a Dili Lara, no e a município Mai Dili. Mas bem, se parte da Educação Município de Dili começa a falar na limitação do processo de transferência refere à razão número de estudantes sira to ona número metade de bem que sira determina ona. Escola, a Educação Município de Dili, o nacional, o diretor-geral de ensino, onde vai encontrar na sira e circular, né, faz o atuar na sira, diretor de sira escola e deida, tanto o público, o nome, privado, o sua esta sira. Neve sira já tem ona, né, a mim mos labando ser de bem mais município. Mas bem aproveita a oportunidade, né, ho até ter tá mais ser de bem mais município. Sim, sira, tá mais escola sira, a tu taka aba, balun taka tiana. Tá mais estudante sira, to ona e meta de ser de bem maka plano de bem maka plano ya. Cada turma tem que normalizar 45 de. La bela hakat livre, né? O basira de bem maka jurusan ka tech box, né? Né tem 40 de. Para ite bele hare escola nine qualidade ne hansa para avaliação ba ikus batinan tolu nine ane resultado nine valor sira sai ne tem que satisfaz ba ho estudante ho ina ama ba ite hoto para bele ite bele controla estudante sira ne hodia. Carlito informa lorum oing anesan lorum ikus educação município Dili simu transferência estudante fong tanto ia capital Dili no município Mai Dili. Dados ikus transferência estudante husi município Mai Dili hamutuk atus tolu resin. Circular Ministério Educação Juventude no Desporto número ida ZGM EZD barra primeira barra ringun dua ronu resin idane válido det ba escola público Sira. Laura da Cruz, Adertus Menes, ZMN.